E agora a gente vai falar dos empreendimentos de sucesso da Sergos. E além de empreendimentos de sucesso, tem outra vantagem para quem está comprando o empreendimento da Sergos. Não é verdade, Moscone? É verdade. Pode concorrer a esses mais de 100 milhões de prêmios que a Caixa Econômica está propiciando, né? Muito bom, né? Agora, como é que funciona isso? Como é que, tem a ver a Caixa Econômica, os prêmios da Caixa Econômica com a Sergos? Então é bom a gente explicar isso para o pessoal. É verdade. O que acontece? Toda vez que você abre uma cadeira de poupança, junto com a Caixa Econômica Federal, você passa a concorrer a esses mais de 100 milhões de prêmios que a Caixa está proporcionando. Certo. Como é que funciona para nós, para quem compra um apartamento da Sergos? Simples. Quando eu compro um apartamento da Sergos pelo crédito associativo, abre-se uma cadeira de poupança em nome do comprador. Ah, ele então, automaticamente passa a concorrer aos mais de 100 milhões de prêmios. Então, como é crédito associativo, você já está participando desses sorteios. É bom demais, né? Agora você vai também aproveitar uma ótima condição para adquirir o seu apartamento. E que tal no Ilhas Gregas? Bom, primeiro que o Ilhas Gregas vai ficar numa chácara, Débora, né? Paradiso, que tem 15 mil metros quadrados, Moscone? É um espaço urbano planejado, totalmente diferente, muito bonito. São mais de 15 mil metros, serão apenas 5 empreendimentos, totalmente independentes. E o primeiro lançamento da chácara é exatamente o Ilhas Gregas. O Ilhas Gregas com duas torres num terreno de 3.600 metros quadrados. Qualidade de vida, né? Olha só que maravilha, para você aproveitar conforto, segurança e lazer com toda a sua família. São apartamentos de dois dormitórios, com terraço, living para dois ambientes e aquele padrão de acabamento da Sergos que a gente não cansa de falar, não é, Moscone? É verdade, é muito bonito realmente. Agora, chegar lá é muito simples. Quem vem da Zona Sul, por exemplo, está no Shopping Morumbi, por exemplo, vem direto pela Vicente Hall, vai passar por coisas muito importantes, como, por exemplo, o SESC Supermercados, tem McDonald's, você tem escolas como Augusto Laranja, Emílio Villeneuve, São Sabas, Pão de Açúcar, e vai seguindo. Quando chegar na altura dos 6 mil da Avenida CUPC, na mesma reta, na altura dos 6 mil da CUPC, vai encontrar o Carrefour. Entrou à direita, Avenida Senador Vitorino Freire, 129, Central de Vendas da Sergos. Então aproveite, você vai conhecer também o apartamento modelo decorado na Central de Vendas, porque eles querem que a obra corra da melhor forma. Então, por isso... A obra está sendo feita na Rua São João, 194, certo. E do lado de cá está a Central de Vendas. Bom, no lazer, gente, tem piscina adulta infantil, quadra poliesportiva, salões de festas, paisagismo, que é primoroso também da Sergos, antena coletiva, você vai contar com portões eletrônicos e elevadores modernos, com interfones, aliás, né? Isso, E preço, a partir de 4 parcelinhas de R$ 556, seria a entrada. Assina o financiamento da Caixa Econômica Federal e depois passa a pagar parcelas de quanto? A partir de R$ 472 é menor do que o valor de um aluguel. E despesas de TBI, também de registro, por conta da Sergos, tá? E tem a garantia de entrega da Caixa Seguros para você. Não dá para perder tempo, você vai conhecer Ilhas Gregas, diariamente das 9 às 19, o apartamento modelo decorado na Central de Vendas, Avenida Senador Vitorino Freire, 129, altura dos 6 mil da Avenida CUPC. E a obra fica na Rua São João, 194, e o telefone 4092-3377. Agora a Cláudia tem mais, né? Tem uma novidade boa, hein? Vamos conferir. Cláudia, o que você tem aí pra gente, hein?